Não é pra cantar não, filho de rapariga. Pra brigar. Cuida. Aí, pai, desce aí, agora aí. Boa aí agora. Pra ver a pegada no pezinho. Cuida. Uma paredinha só, vai. Vai, currula. Aí, ó. Aí, ó. Sobe, sobe. Segurou, segurou. Vai, bucetinha. Marcar a borracha, ô filho. Respeitável. Cuida. Brigar assim, de hoje. Uma malha só, viu? Cuida. Cuida, papai. Ô, a lagoa no raio de meus sonhos. Roda o pinhão, vai, cuida, pai. Olha pra malha. Canta não, bucetinha. Vai. Meu piquitão tá animado pra caralho, viu? Cadê o de 4 mil, Marcão? Que trouxe pra testar? Entrou água, entrou água, entrou água. Chegou um joinha, viu? Bora, meu filho, roda a carrepeta lá pra malha. Aí, aí, pai. Eita, aí tá certo, papai. Cuida. É combate pra se fuder, negão. Aí é combate pra se arrombar. Viu?